Caminhão? Caminhão é pra quem gosta. Desistir não é uma boa resposta. Não importa o agrupamento, não importa o caminhão. Se você gosta, lá em frente, meu irmão. Agora fala pra mim, alguém nasceu sabendo? Então deixa o garoto tentar. Ele também quer realizar o sonho de poder viajar. Ele sonha sentir essa liberdade, cruzar o Brasil de cidade em cidade. Sabemos que nem sempre o caminhão vai estar lavado, tão pouco é cristal do lado. Mas sonhar não custa nada.